Buenas tardes a todos. Eu creio que vai ser um partido muito difícil. Sabemos da capacidade que tem Cruz Azul. Como você mesmo me disse, que viemos de partido e que no final empatamos, mas sabemos da nossa capacidade e sabemos também do nosso crescimento que temos em torneio. E creio que vai ser uma partida muito difícil, mas nossa capacidade e como viemos trabalhar muito forte, creio que vamos sair com os 3 pontos de partido. Inscreve-te em La Franja Play.